E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Perichan. Olá, Gengotacos e Gengotacas. Não pode esquecer esse cumprimento. Bem-vindos a mais um episódio da Estante do Perichan. Hoje vai ser o episódio 4. E eu resolvi fazer uma ponte com o episódio passado, que todos lembram que foi o dicionário de chinês-japonês. E vamos sem enrolar, vamos aqui. Vem comigo, vem comigo. Hoje vai ser esse cara aqui, ó. Konsaisu o Adoku de Tem. Vamos ver que dicionário é esse? Vem comigo. Tadã! Tadã, tadã. Peraí que o cameraman está se acostumando ali com a carregar a câmera, né? Então, sem mais enrolações, esse foi o dicionário que eu comprei no mesmo dia que eu comprei o dicionário chinês. E é um dicionário, tá escrito aqui, né? Sanseido, que é o nome da editora, é Concise Japanese Deutsches Wörterbuch. A coisa que já começa a me chamar a atenção é que ele está escrito em escrita gótica. Então tá escrito aqui, né? Japanese Deutsches. Então, dicionário de japonês, alemão. Pra vocês verem como é que eu já era doido em 93, né? Isso aqui em 93. Segundo ano de faculdade de japonês, né? E primeiro. Não. Terceiro ano de faculdade de japonês, primeiro ano de faculdade de alemão. Então, vem comigo. Vou abrir aqui, né? Mostrar a primeira data, né? Data do crime. Tá aqui, mostra aqui pra mim, Daniel. Eu comprei dia 11 de junho de 93. Eu lembrei agora que eu comprei esse dicionário no mesmo dia do livro de chinês, né? Chinês-japonês, né? Então, é o dicionário alemão-japonês, né? O que eu gosto no dicionário? Bom, não necessariamente que eu precise, mas eu gosto do fato de o dicionário ser todo romanizado, né? Então, para quem não sabe muito kanji ainda, eu acho que é uma boa opção. O lado negativo disso é que, se a gente for olhar a questão dos kanjis e o espaço que eles ocupam, a gente escrevendo o dicionário romanizado vai ter menos espaço para palavras, né? Eu nem sei quantas palavras tem nesse dicionário. Ele fala aqui atrás que são. Nossa, desculpa, que a capa aqui tá caindo aos pedaços aqui. Fala que são. Tá bem, tá vendo, Daniel? Tudo bem aqui, mas dá um zoom aqui. 36 mil palavras, né? Eu creio que se fosse um dicionário escrito só em japonês, a gente teria no mínimo dobro, porque ao invés de escrever, ocupar oito letras de, por exemplo, um romaji, quer dizer, de alfabeto, dá para escrever vários kanjis, então teria mais espaço para botar mais palavras. Isso não vem ao caso, então é isso aqui. Eu gosto do fato do dicionário ser romanizado, né? O interessante também é que eu usei esse dicionário quando eu estava fazendo alemão, né? Então, como falando no popular, os alunos pira! O pessoal de alemão ficava olhando para mim como se fosse maluco, porque eu usava um dicionário de japonês para procurar a palavra em alemão, né? Aliás, eu procurava a palavra. Perdão. Eu procurava uma palavra de alemão que queria em japonês, né? Então o pessoal ficava doido comigo, né? Mas vamos ver o que eu gostei desse dicionário aqui. Ele tem uma coisa legal do dicionário, que ele sempre tem um apêndice, né? Tem algumas partes interessantes no final. Então, o que eu gostei desse apêndice aqui? Primeiro, no final do livro tem o. Vamos aprender essa palavra aqui. Apêndice, né? Furoku. Ou seja, uma parte adicional do dicionário para te ensinar alguma coisa, né? Furoku, né? O que eu gostei aqui é que ele mostra como você escreve uma carta de Lebenslauf, que é tipo um currículo, né? E no finalzinho aqui que eu gostei. Eu domino Ich beherrsche Englisch und in Wort und Schrift. Quer dizer, eu domino inglês escrito e falado, né? E no final ele tá falando und spreche recht geläufig Deutsch. E falo alemão fluente. Então eu achei essa carta bem interessante, né? Então você aprende a escrever uma cartinha, né? E para não variar, acho que uma parte mais difícil da língua alemã são os artigos. Então aqui tem uma tabelinha com os artigos masculino, feminino e neutro, né? Então tem uma tabelinha aqui mostrando esses artigos, né? O que mais que eu gostei daqui? E também os verbos são difíceis, então tem uma tabela com os verbos irregulares em alemão, né? Tá aqui o primeiro verbo que é cozinhar alguma coisa. Backen. Passado, backte. Que backen. Tem uma lista aqui com verbos irregulares, né? São bastantes em alemão, né? E para não perder uma tradição, vamos na palavra que eu gosto. Na realidade, eu precisei da ajuda do Daniel, porque eu tinha escolhido um outro provérbio, mas esse provérbio aqui é bom e eu gostei também da tradução em alemão, né? Então, o provérbio de hoje, quer dizer, a palavra que eu gosto aqui no dicionário, eu vim que vou ver aqui na palavra tire, né? Que é poeira, sujeira, né? E derivado dessa palavra aqui tem um provérbio que usa muito em japonês, né? E que eu gosto de usar, por exemplo, quando eu falo sempre pro pessoal que está estudando que é de pouco em pouco que a gente vai dominando o idioma. Então, o estudo concentrado e constante, ele vai levar a gente no domínio de idioma.
E por que que eu tô falando isso? Porque o provérbio que eu vou ler agora tem a ver com isso, né? O provérbio que eu gosto, talvez os meus provérbios preferidos em japonês é. Tá aqui, dá um zoom aqui pra mim, Daniel. Só que a letra é bem pequena, né? Então eu vou ler aqui. Tiri motsu moreba, yamato naru. Tiri é lixo, né? Tsumoru é o verbo acumular. Tiri motsu moreba, quer dizer que se a poeira ou a sujeira acumular, yamato naru. Vai virar uma sujeira. Ah, perdão, vai virar uma montanha. O que que isso quer dizer? Coisas que vão acumulando de pouco em pouco vão virar uma coisa grande. E eu gostei de como está escrito aqui em alemão. E quem sabe alemão me corrige para ver se isso é falado em alemão, porque eu não sei. Em alemão está escrito viele wenig gibt es viel. Quer dizer, viele é muitos, né? Muitos de pouquinho, né? Viele wenig, quer dizer, muita quantidade de pouco, né? Gibt es viel. Vai ter muito, ou seja, de pouco em pouco isso vai virar um muito, né? Então eu achei interessante aqui. Então é hoje o provérbio em alemão, em japonês, Tiri motsumoreba yamatonaru. Em alemão, Fine Venus, gibt es viel. E desculpa, se eu enrolei muito, falei muito, mas esse é o que eu queria passar hoje no na Estante do Peretinho, episódio 4, Dicionário Japonês-Alemão. Obrigado por ter assistido e fique aguardando o outro. Muito obrigado, vielen Dank, arigato, tschüss, até a próxima.